todos. Hoje teremos no nosso projeto Música na Matriz o professor Osiel Silva, saxofonista, formado em licenciatura. Também domina outros instrumentos, como flauta, violão, piano, entre outros. O projeto Música na Matriz acontece todo primeiro domingo de cada mês. Agradecemos a todos que estejam nos assistindo. Agora o nosso professor Osiel Silva, com um repertório variado. Thank you.
Olá, boa tarde a todos. Estamos aqui mais uma vez, mais um domingo, trazendo uma boa música para vocês. A música instrumental através dos saxofones, sax soprano e o sax alto. Então vamos lá. Vamos tocar uma música agora chamada Emily, do compositor, saxofonista americano David Collins.
se chama Just to Be Next to You, do mesmo compositor americano David Cox. Thank you.
música do mesmo compositor chamado Face of Heart. Se tiver algum problema no som, tá, nos avise. De repente o playback pode estar mais baixo do que o saxofone. Deixa eu trocar de saxofone aqui. A próxima música do mesmo compositor americano chamado David Carr, uma música com melodias muito interessantes. A próxima música é Castle of Dreams.
Thank you.
Vamos tocar agora a última música do mesmo compositor americano. Música chamada All I See Is You. Deixa eu me ajeitar aqui, ao vivo é assim mesmo. Obrigado por você em casa que nos assistiu. Até a próxima.
Obrigado. Bom domingo.